Segura aqui, faz favor. É um hospital aí que eu tô indo pro hospital agora, dona. Problema sério com a família aí. Nossa. É complicado, viu? Ah. Oh. Fala, Mori! Oh. Oh. Segura aqui, segura aqui. Oh, ah, pode falar, pode falar, Carlos. Pode deixar que eu vou, tá? Isso aí. O que é isso, meu? Oh, quem são vocês, rapaz? Epa, sei, eu sei onde é, sim. Tá, mas... Ô, meu, quem são vocês? Sei. Ah, entendi. Não, eu vou sim, pode deixar. Tá, uma meia hora estarei aí. Tá bom? Ok. Que é isso, meu? Pode falar. A rua... Padre... Tudo bem, eu tô chegando aí, tá? Ô, meu! Tá legal. Tá bom, obrigado, viu? É o hospital municipal, não é? Bem atrasado. Certo. Ok. Tá bom, tia. Eu tô indo pra lá agora.